Obrigada, Kets. Nossa, tô com uma dor esquisita aqui, assim, umas pontadas. Eu acho que eu vou morrer. Alguém sabe o que pode ser? Pior que não é no coração, é do outro lado. Gases? Não, normalmente minhas gases é no intestino mesmo. Nunca fui de ter gases. Levei na cara para lembrar.